E aí galerinha, aqui começando mais um vídeo aqui no canal. E eu estou para gravar um vídeo também ser de X1 com o meu amigo. Então bora lá, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Agora ele está jogando. Vamos ver se ele bateu o recorde dele. Eu acho que é muito possível. Beleza. Vai passar essa parte aí. Quase que ele vai dessa aqui, ó. Vixe, agora sou eu, rapaz. Agora sou eu que tô jogando. 1-0, rapaz. 1-0. Um segundo. Agora que empata esse jogo mesmo. Não, isso eu empatei, né? Eu vou bem segunda. Vai, pula pra cá. Vambora. Chama, guys. Chama, guys. Fazer 1 milhão de horas aqui, galera. Eu vou fazer 1 milhão de horas. Vou entrar pro top 1 agora. Vocês acreditam? Então olha. Fingi que eu ia morrer, Deixa mesmo. Nossa. Vou pra cá. Acertei. Por baixo. Meti um minuteba. Deixa eu baixar esse volume aqui, tá igual. Ok. Beleza. Pra cá. Fui. Embora. Eu morri. Mas eu fiz 1 minuto e 17. Vamos ver quanto eu fizer. Vamos ver quanto tempo vai fazer agora. Vamos ver. Vai fazer moeda aqui na cara. Vou pra lá. Beleza, ele tá indo bem. Só vai. 30 segundos já, vai. 4. Escolhendo, só fazer isso. Agora começa o jogo. Vamos ver.
O que ele fizer, eu vou dobrar. O que ele fizer, eu vou dobrar. Vixe. Agora eu faço 3 minuteba aqui. Vambora. 3 minutos. 3 minutão. 3 minutão. Meu Deus! Nossa, que cagada que eu fiz! Meu Deus! Eu ia perder essa. Muito na cagada, meu Deus! Perdi até o ritmo. Consegui, né? Ah, você tá de zoa com a minha cara. Você tá de zoa. 2-1, pelo amor de Deus. 2-1, né? 2-1 feminino. Venci! Vamos ver agora até onde eu vou. Beleza. Agora o que ele fizer ele dobra. 2-2. 2-2. E eu ganhei, confia. Ah, galera, agora vou eu de novo. Então, vamos embora. Beleza. Vou pra cá. Quase. Nem nos 10, acho que foi nos 8. Ok, tem que acertar aquilo. Beleza, acertei de boa. Nice. Nice. 30 segundão. Não vou fazer isso aqui. Subir sobre o pé. Vou tentar com essa bolha aqui. Ai, chega, não vou tentar não, tô quase morrendo. Beleza. Abaixa. Abaixa. Ok. Ah, viu? Bolha ser fileira, cara. Ah, não. Acertei uma. Ah, vai tirando. Foi quanto que eu não sei? Acho que foi 1 minuto e 20, né? Tá jogando rapaz. Subiu. Eita. Quase morreu. Confia. Beleza. Ixi, não sei. Falei. Até quanto mesmo? 4-2? Eu venci, tá? Ah, tá 3-2. Vambora. Dependendo, se aqui pode ser a última. Eu não perdi desse jeito. Não perdi. Ah, não, Rafi. Não, pô. Eu sei chamada de esporte, por isso que ele tá muito porque ele mutou, mas ele perdeu. 3-3. Ele não iniciou o time. Vou deixar ele de novo porque ele não iniciou o time. Vou deixar ele de novo. Agora não tem desculpa se perder, não. Agora não tem desculpa. Quase. Foi dessa pra pior. Ele fez um 6, mas se eu fizer 20 segundos eu venço. Só isso. Se eu fizer 20 segundos eu venço. Ganhei. Receba.
da calma. Beleza, vamos pra cá. Pula pra cima. Eu ia muito pra beleza. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Falou, valeu e fui!